Olá, 3.000, tudo bem? Estamos aqui para mais uma videoaula, capítulo 3, né, de filosofia, e vamos falar sobre a teoria do conhecimento. Páginas 9, 10, 11 e 12, ok? Vamos continuar? Então vamos lá, vamos falar um pouquinho sobre a teoria do conhecimento. Aí vamos ler um pouquinho o que está escrito no livro. Verdade é uma palavra forte em nossa civilização. Ninguém gosta de mentira ou de quem mente, mas aprecia quem procura andar do lado da verdade. Nesses tempos em que fake news ameaçam a democracia, há toda uma preocupação em fazer com que a verdade sempre prevaleça no final. E aí, terceiro ano? O que vocês me dizem? Concordam? Mas a verdade nem sempre é portadora de fatos auspiciosos. Em alguns casos, uma providencial, ela depende e ela pode nos livrar de situações embaraçosas, né? Uma mentirinha. Para ser efetiva, a verdade às vezes precisa ancorar no velho e bom relativismo, uma forma de pensar tão antiga quanto a verdade. Vamos aprender um pouco mais sobre isso. Relativismo. O pensamento científico, este não aceita meio termo. Você pode até afirmar em pleno século XXI que a Terra é plana, mas a sua afirmação vai depender, se por de mera opinião. A verdade da ciência continuará lá, até que uma nova teoria científica a deslegitime. Lembra da falsibilidade? Então, todo mundo sabe que a Terra é redonda. Então, quando eu chego e falo que a Terra é plana, eu tenho que comprovar cientificamente que aquilo ali que eu estou falando é verdade. Então, vou ter que fazer experiências, eu vou ter que mandar foguetes, eu vou ter que mandar naves espaciais, pessoas para fotografar para ver se a Terra é redonda ou se ela é plana, tá? Então, vamos lá. Existe uma situação, no entanto, em que deixamos a verdade de lado e deixamos de nos iludir. Sabemos que é de mentira, mas nos deixamos enganar. Quem suporta a verdade o tempo inteiro? E quando deixamos levar pela mentira das telas de cinema, dos palcos de teatro, das páginas dos livros, dos livrinhos HQ, né? A verdade é tão legítima quanto a verdade da ciência é verdade relativa, só que mais divertida. Então, assim, a verdade relativa é uma verdade que você fantasia. Tá? Aquela verdade que você sabe que é mentira, mas você acredita que é verdade. Como você chora no final de um filme porque o mocinho morre. Você sabe que ele não morreu, que aquilo ali é um personagem. Ou você chora, as meninas, né? Choram num filme romântico, né? E a gente sabe que aquilo ali é ficção, né? Só casos, filmes são baseados em fatos reais, outrora não. Então, assim, a verdade relativa é uma verdade em que eu acredito, mas não necessariamente ela seja verdade. Ela pode ser uma mentira, uma novela, um filme, um livro, né, um quadrinho, né? Nós vimos muito como é que é o nome daqueles filmes que saiu agora? Que saiu ano passado, deu o ultimato? Os Vingadores, né? Os Vingadores. Poxa, quando o Homem de Ferro morreu, e aí? Qual foi a sua reação? Qual foi o seu sentimento de tristeza, né? Ou quando as mulheres entraram e começaram a lutar, qual foi a reação das mulheres? Uhul! As mulheres no poder? E aí? Então, assim, a verdade é muito relativa, né? Então, mas a teoria do conhecimento, ela vai nos fazer a filtrar a verdade. Mesmo a gente sabendo que aquilo ali é mentira, a gente pode ter um filtro de verdade naquilo. Lembra dessa cena desse filme aí, do Matrix, né? Um e dois, o Neo parando as balas, né? Nunca antes, em todo a arte de cinema, tinha acontecido uma cena como essa, dele desviando das balas, né? E aí? A gente sabe que é mentira, mas foi muito bom assistir.
Então eu vejo com vocês, a verdade tem, elas têm várias facetas. E nesse filme do Matrix, que eu até indiquei no bimestre passado, é um filme que você consegue ver isso. Que ele vive numa realidade onde todos os corpos dos seres humanos são ligados a uma máquina, né? E através do pensamento, do sonho, eles se imaginam em um mundo real. Então, esse mundo real é uma Matrix, né? Até que ele acorda e vê que nada daquilo que ele tinha vivido a vida toda dele era real. E aí? Muitas das vezes a gente não deixa se levar por uma mentira, por um relacionamento, por um político ou por alguns amigos, só para poder manter a amizade. A gente finge que acredita. E aí? Então, é uma pergunta para vocês. Em sua opinião, por que temos tanta necessidade de sair da realidade e mergulhar no fundo da ficção? Quantos de vocês fizeram maratona de filmes esse ano aí, presos dentro de casa? Por que você prefere a ficção? O que você prefere, a ficção ou a realidade? Então, vocês escrevam aí no seu caderno e me explique a sua escolha. Tá? Na hora da aula, vocês podem falar para mim qual foi a escolha de vocês e o porquê. Tente imaginar um mundo em que não houvesse ficção, fosse só realidade. Como é que você acha que seria? E aí? Sabe aquele filme que ninguém pode falar mentira? Tem o primeiro mentiroso, que todo mundo fala mentira nua e crua. Né? O primeiro mentiroso. E tem aquele filme do Jim Carrey, falando que ele fala a sua verdade, sim, senhor. Lembra? E tem o Mentiroso também do Jim Carrey. São três filmes legais para se ver. Por que que a gente se fixa tanto na ficção ao invés de achar a realidade? Ah, então eu quero que vocês tentem imaginar o um mundo como se não houvesse ficção, fosse só realidade. E como você acha que seria esse mundo? Pensem aí para me explicar na sala de aula, ok? Então, conhecer é um atributo humano. Estar dentro do ser humano, procurar, conhecer, tá? O ser humano tem isso. Ele sempre busca, ele vai em busca de conhecimento, ele quer saber das coisas, tá? Se vocês que trabalham, que fazem um curso de informática, vocês querem buscar se aprimorar. Quem quer fazer medicina vai em busca do aprendizado. Seja qual for a profissão que você queira, você quer buscar o conhecimento, né? Então, o ser humano, ele começa a buscar o conhecimento desde os primeiros instantes que vem ao mundo. A frase que abre a obra Metafísica de Aristóteles é bem clara quanto a isso. Todos os seres humanos tendem, por natureza, ao saber. Quando uma criança vem ao mundo, né? E ela começa a descobrir as coisas, as cores, a mãe, o pai, aí que vem o primeiro sorriso, a primeira palavra, porque ela vê tanta gente falando, então ela quer falar também. O jeito de, ou quando a criança quer comer sozinha e você sabe que ela não pode, você sabe que ela vai fazer uma bagunça, mas ela quer comer sozinha, os primeiros passos, né? E como ela tende a querer aprender cada vez mais. Então o ser humano já nasce com isso, né? E em seu dia a dia, em casa, na rua ou na escola, você está a todo momento se relacionando com o conhecimento. Ele é essencial para a sua sobrevivência e para a sua segurança. Quando você vê uma notícia de alguma coisa que saiu errado, você tende a não fazer, não cometer os mesmos erros que a outra pessoa. Né? Então, sim, nós temos que começar a ver que o nosso instinto, o ser humano, ele tem por instinto a sobrevivência. E nós aprendemos com tudo que está ao nosso redor, né? A forma de agir é que nos leva a sobreviver nesse mundo tão caótico, né? E nesse jeito nós vamos formar nossas crenças, nós vamos acreditar em algumas coisas, vamos desacreditar em outras, nós vamos procurar a nossa verdade. Não só aquilo que as pessoas falam pra gente, mas nós vamos procurar a nossa verdade, ok? Então, continuando aí, ó, eu tenho essa partezinha daí, ó. Mesmo sem perceber, estamos em
A todo momento nos relacionamos com o conhecimento. Não temos ideia do repertório de informações que acumulamos na mente e que está sempre à mão quando precisamos para as mais diversas finalidades práticas. Vamos lá! Meninas, meninos, para fazer um arroz, o que que eu preciso? Alguém, vocês já viram alguém fazendo arroz? Para eu varrer uma casa, o que que eu preciso? Primeira coisa que eu preciso para poder varrer uma casa. Para tirar o cheirinho, o que que eu preciso? Banho, né? Então assim, para varrer uma casa eu preciso de primeiro de uma vassoura. Então assim, temos conhecimentos e automaticamente quando nós precisamos dele, a nossa mente se lembra. Tá bom? Então assim, nós vamos nos aprofundar sobre isso, né? E vários filósofos contribui para isso, tá? Então a teoria do conhecimento nasce e se consolida, desculpa, como disciplina autônoma somente na modernidade, tá? A partir do século XVI e diante. Então tem como os filósofos Descartes, Locke, Hume, tá? Eles analisam como se dá o conhecimento. E é Kant, no entanto, no século XVIII, que faz as sínteses necessárias para uma conclusão segura sobre as condições de conhecimento. Então, nós temos três filósofos, tá? Que eles dão, assim, o pontapé inicial, Descartes, Locke, Hume. Só que Kant é que chutou a bola pro gol, tá bom? Meus amores, beijo para vocês. Até a próxima quarta-feira. Tchau, tchau. A nossa aula fica por aqui.